Vocês podem sugerir, por exemplo, revogar isso, né? Da questão das armas. Você já está falando com o ministro, né? Não, eu estou falando como senador eleito. Mas vocês podem sugerir, por exemplo, o que o presidente revogue a questão dos decretos que flexibilizaram armas? Sim, aí sim, não há dúvida que é um escopo principal do grupo, porque é um compromisso do presidente Lula e nós temos que ter um duplo olhar. O primeiro olhar, o olhar daqui para frente. Nós temos uma lei vigente, o Estatuto do Desarmamento, que foi objeto de um desmonte por atos infralegais, atos abaixo da lei, decretos, portarias. Então, isto, sem dúvida, é um tema fundamental do grupo de trabalho, porque é um tema que o presidente Lula escolheu e é um tema que foi aprovado pela sociedade brasileira. O tema daqui para trás é um tema que exige algumas reflexões. A primeira: existe direito adquirido a faroeste? Não. Existe direito adquirido a andar com fuzil, metralhadora? Não, também. Imaginemos uma situação de um medicamento que hoje é permitido e amanhã passa a ser proibido. Alguém terá direito adquirido a continuar a tomar esse medicamento? Resposta: não. Então é possível que haja um efeito imediato, inclusive no que se refere aos arsenais já existentes? Sim, é possível. Agora, a decisão de mérito, o grupo ainda vai tratar, fazer uma proposta ao presidente da República. O certo é, daqui para frente, o conceito fundamental é o da lei de 2003 do Estatuto do Desarmamento. O outro tema, e o que já está em circulação? Provavelmente vai haver uma modulação, no sentido de que aquilo que for de grosso calibre, por exemplo, deve ser devolvido. Algum tipo de recadastramento, de recenseamento, no que se refere aos clubes de tiro, sim, também. Vai haver fechamento generalizado de clubes de tiro? Não, seguramente não. Mas não pode ser algo descontrolado, não pode ser liberou geral, porque todos os dias as senhoras e os senhores noticiam tiros em lares, em vizinhança, em bares, em restaurantes, de pessoas cuja observação está lá nas matérias dos senhores. Possuía registro de CAC. Então mostra que esse conceito realmente fracassou. E aquilo que fracassou deve ser revisto. Senador, os atos...